é sabadão, mês dos namorados, trem vai, esquenta, esfria. Vamos pro franguinho? Simbora. Tô aqui com a dupla Cauã e Caled, né, de Cuiabá? Isso. Cauã e Caled. Isso. Por que Cauã e Caled? Vocês são libanês, muçulmano? É a arte do meu pai, papai. Arte do meu... Ah, então é você que é, ó. É isso, sou Caled. Isso. Brima. E eu sou Cauã. Cauã? Então vamos lá. Canta pra nós aí. Nossa. Passado tenho Deus e sentinela. Tem dia que o meu almoço é um pão com mortadela. Mas lá no meu ranchinho, a mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Botina ou de chinela, na roça se a fome aperta, vou apertando a fivela. Mas lá no meu ranchinho, a mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Farinha com ovo, mas da gema vem amarela. É esse o meu almoço e desce seco na goela. Mas lá no meu ranchinho, a mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Nossa vida que levamos na cautela. Se eu morrer, Deus dá um jeito, pois a vida é muito bela. Não vai faltar no anjinho pra mulher e os filhinhos um franguinho na panela. Calé de franguinho na panela. Rapaz, vocês são daqui do Cuiabazão mesmo? De Cuiabá mesmo. Que legal, cara. Canta junto há quanto tempo? Nós começamos em 2002 para 2003, Arizona. Todo mundo aprendendo junto. Isso. Aí, 2002, vocês estão há 14 anos cantando junto? É, aí cantamos até 2011, deu uma paradinha e voltamos em 2013. Estamos até hoje. Uai! Isso. Inclui desde quando a gente começou a aprender a tocar violão. É, começamos a aprender. Não, mas tudo bem, estamos juntos, né? Você vê que até as duplas que eram formadas antigamente duravam mais, né? Mas de vez em quando você traz um caboclo aqui, ele fala, ô Arizona, separei a dupla, me dá uma oportunidade de novo. Tem tempo aqui que já trocou 3 vezes de dupla. É. Você não acostumou nem com o nome da primeira, que já tocou 3 vezes. Mas que legal, cara. Vocês têm algum CD gravado ou coisa do gênero assim, não?
Gravamos duas músicas autorais e fizemos as regravações. A gente tá gravando a prestação. É. Mas não é a prestação, é o trabalho da formiguinha, que funciona. É. Eu estive na Bahia uma vez lá e vi lá, aquelas bandas de fofaxé, aqueles troços lá. É, banda fulano de tal, CD 22. Quê? CD 22. De repente tocava outra, banda fulano de tal, CD 47. Falei, caramba, é um por ano, a dupla tem 3 anos e já tem 70 CD. Que massa, cara. Então vocês têm. Daqui a pouco vocês vão mostrar o trabalho de vocês. Estão aqui no Goiabazão, então. Isso. Vivo da música hoje. Hoje, vivendo da música, mas trabalha ainda, Arizona. Ah, não dá pra sobreviver ainda. Você viu o que ele falou? A gente vive da música, mas trabalha, né? Trabalha com o quê? Eu trabalho com móveis. Fala aí o nome aí. Móveis planejados. Imoval. Ah, já faz um jabacoleio que de repente vem um patrocínio, né? Isso, mandar um abraço pro meu patrão, Olavo, que tá assistindo também. Aí, Olavo, ó. Vestindo a carreira dos meninos aí, pô. Talento tem, e você? Mas ele ajuda a gente pra caramba. É, um pouquinho é bom, né? É. Tá liberando até hoje pra vir gravar o programa, né? Tá certo. Só da música mesmo. Só da música? Tá certo.